Aqui é Lucas do canal Tutorial Tech. Eu já estou aqui com uma pasta aberta aqui no meu computador onde eu vou te ensinar como fazer a compactação de um arquivo. Afinal, você pode compactar tanto um arquivo específico, no caso dentro dessa pasta aqui tem um vídeo, você pode compactar somente o vídeo ou pode compactar a pasta completa. Caso você tenha mais de um arquivo dentro dessa pasta, você também pode compactar a pasta com vários arquivos dentro dela, tá bom? É muito simples. Você vai ter que baixar, se você já não tiver instalado no seu computador, um programa chamado WinRAR. Eu vou deixar o link para download dele aqui na descrição do vídeo. Você vai baixar ele e vai fazer o seguinte: depois dele estar instalado no seu computador, você vai até o arquivo que você quer compactar, vai clicar com o botão direito, no caso vou compactar a pasta por completo, e vai acessar e vai aparecer essas seguintes opções aqui, ó: adicionar para o arquivo, adicionar para exemplo WinRAR, no caso exemplo é o nome da minha pasta, por isso aparece o nome exemplo aqui, comprimir e enviar por e-mail, comprimir para exemplo.rar e enviar por e-mail. Vamos clicar aqui em adicionar para o arquivo. Você pode clicar em adicionar para o arquivo e seleciona o formato de compactação que você quer, por exemplo RAR ou ZIP, vai depender se o local para onde você quer enviar aceita somente ZIP, por exemplo, em alguns sistemas e não aceita WinRAR, aceita ZIP. Então você vai precisar compactar somente para o formato ZIP. Mas tanto a compactação ZIP quanto o WinRAR é suficiente já para diminuir o tamanho do seu arquivo. Eu vou selecionar aqui o WinRAR. Você pode escolher o local onde você quer salvar o arquivo, então clicando aqui nesse botão procurar. Se você não escolher local nenhum, não clicar no botão procurar, ele vai salvar na própria pasta, já no próprio local onde já está o arquivo. Então eu vou clicar somente em OK aqui embaixo agora. Tá fazendo a compactação, ó. Tá certo. Então já foi feita aqui a cópia e a gente pode observar aqui agora que é o seguinte, vamos clicar aqui na pasta ver quanto de espaço ela ocupava no computador. 11 megas e 600K, 11,6 megabytes. Com a pasta compactada, vamos ver o quanto diminuiu. Diminuiu para 9,87 megabytes. Pode ser uma diferença pouca, uma diferença mínima, mas talvez dependendo do tamanho do arquivo que você tenha, talvez um arquivo de 500 mega, quando você for compactar ele, fique, por exemplo, para 400 mega. Já são 100 megas de diferença. Então é assim que se compacta um arquivo. Se você quiser extrair, você pode apenas dar dois cliques nele, clicar aqui, ó, em extrair para, e aí você escolhe o local onde você quer salvar o arquivo. Ou simplesmente clicar com o botão direito, extrair aqui. Ele vai novamente extrair os arquivos. No caso, ele está aparecendo essa mensagem aqui porque já existe uma pasta com esse nome de arquivo. Eu vou excluir a pasta para extrair ela novamente, ó. Clicar com o botão direito, extrair aqui. Foi feita a extração e está aqui a minha pasta novamente com o arquivo descompactado. Se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se ficou alguma dúvida, deixa nos comentários. E se inscreve no canal porque todas as semanas eu posto vídeos novos aqui no canal com dicas e tutoriais de tecnologia que você um dia já precisou ou talvez ainda vai precisar. Te vejo no próximo vídeo.